Certinho. Então vamos lá. Por favor, deixem os microfones desligados, desativados. Se vocês tiverem alguma pergunta, vocês podem ligar o microfone, fazer a pergunta, tá? Quem tiver sem microfone pode fazer pelo chat mesmo, tá certo? Então vamos lá. Página 19, organize as ideias. Agora que você conhece os diferentes métodos para separar misturas heterogêneas e homogêneas, complete o fluxograma a seguir com as seguintes palavras. Então, ele já colocou as palavras aí. Vocês precisam ver onde vocês vão encaixar essas palavras, né? Então, vamos lá. Eu vou começar a ler o fluxograma, né, de cima para baixo, bem devagar, já falando onde vocês têm que encaixar as palavras. Vocês vão seguindo aí no livro de vocês, ok? Então, vamos lá. Misturas. Todo mundo tá com o livro aberto? Todo mundo? Né? Segundo volume. Isso, volume 2, página 19. Tá, então vamos lá. Conforme eu vou falando, vocês vão seguindo aí no livro de vocês, tá? Então vamos lá. Misturas podem ser, do lado esquerdo, vocês vão escrever heterogêneas. Do lado direito de vocês, homogêneas. Repete, por favor, professora. Do lado esquerdo, naquele retângulo vazio, você vai pôr heterogêneas. E do seu lado direito, homogêneas. Certo? Agora, eu vou seguir do lado esquerdo, onde vocês escreveram heterogêneas. Ok? Então, vai ficar assim. Misturas podem ser heterogêneas, compostas de sólido-sólido. Aí no meio tem um retângulo vazio, vocês vão escrever sólido-líquido. E no outro retângulo já está líquido-líquido. Então, o que vocês vão colocar aí nesse retângulo do meio é sólido-líquido. Certo? Onde está sólido-sólido indo para baixo, tá assim. Podem ser separadas por... Aí tem o primeiro retângulo vazio. Vocês vão escrever catação. Depois já... Por favor. Catação. Obrigada. De nada. Depois já está embaixo. Ventilação... Levigação e peneiração, certo? Aí, na coluninha do meio, onde vocês escreveram sólido tracinho líquido, tá? Para baixo, podem ser separadas por já está decantação ao ser acelerada centrifugação, isso já está. Aí vocês têm um outro retângulo embaixo de centrifugação. Vocês vão escrever filtração. Até aqui tudo bem? Depois ao lado, líquido, tracinho, líquido. Podem ser separadas por decantação por funil. Tudo bem? Com essa parte toda, ok?
Agora, do outro lado, onde vocês colocaram homogêneas, misturas podem ser. Agora, do lado direito, homogêneas. Tem alguém que se perdeu, quer que eu volte do outro lado? Ou não? Deu para pegar direitinho? Tudo certo. Beleza, então vamos lá. Homogêneas, compostas de sólido, líquido, podem ser separadas por... Aí tem um retângulo, vocês vão escrever evaporação. E embaixo já está destilação simples. Do outro lado, líquido, líquido. Podem ser separadas por... Aí vocês vão escrever no retângulo, destilação fracionada. Alguém perdeu algum retângulo? Quer que eu repita algum? Professora. Oi. Tem no, na parte homogênea, né? Isso. Tem sólido líquido, o que está embaixo? Sólido líquido podem ser separadas por evaporação e destilação simples. Você vai completar com evaporação. Ok? Conseguiu? Eu peguei tudo, professor. Que bom, deu para pegar direitinho. Na verdade, eu tinha tudo. É, que belezinha. É, mais alguém perdeu algum retângulo ou ficou na dúvida? Não? Tranquilo. Tudo bem? Tá. O Gabriel não pegou, ele mandou um chat que ele não pegou. O Gabriel não pegou? Qual que ele precisa? Eu acho que sim, que eles mandaram ele pegar ainda. Eu não. Desculpa. Ele colocou eu não, porque ele não pegou, porque ele não tem dúvida. Ah, tá, pegou. Então tá tudo certinho. Por que que você mandou eu fechar aqui? O pai pediu pra você mandar o outro link da Bia. Tá, pera um pouquinho. Pronto, tá mudo. Tá, já liguei aqui. Professora. Oi. Posso te mostrar uma coisa? É. Rapidinho? Pois não, claro. Ah, a minha irmãzinha. Ai, que linda! Quanto tempo ela tem? Ela tem um ano, ela fez já. Ai, que linda! Oi, lindinha, tudo bem? Como que ela chama? Helena. Que coisa linda, olha. Ju. Tá... Que bonitinha, Júlia. Que linda, muito linda. Ela tá assistindo aula com você? Sim. Coitada, ela vai ouvir tanta palavra esquisita que vai ficar nesse até... Nesse momento, né? Meus dois cachorros, de 8 meses, olha, e um outro de 4 meses, estão no meu pé. Que lindo, é, olha que gostoso. Ju, ela parece minha sobrinha. Tá linda, muito linda. Helena, ela chama? Uhum. Que nome lindo. Olha, você tem sobrinha, filha? Muito linda, que gostoso. Uma idade tão gostosa. Faz tchau. Tchau, amor. Tchau, Helena. Que lindinha. Bom, pessoal, agora deixa eu. Gente, fechem os microfones um pouquinho, por favor. Pronto. Gente, eu preciso saber se alguém tem alguma dúvida nesse fluxograma.
Não. Tá, então assim, agora a gente vai voltar um pouquinho na página 14. Página 14 tem um experimento filtrando água suja. Gente, esses experimentos, tá? Vocês só vão realizar em casa quando vocês tiverem todo o material. Quando vocês não tiverem todo o material, não se preocupem, tá? Que mesmo que vocês não façam, a gente comenta aqui, dá para entender direitinho, tá? Professor, eu só não fiz porque eu não tinha areia grossa nem areia fina. Perfeito, não tem problema, tá? Todos os experimentos que eu peço para vocês fazerem, tá? Vocês só vão fazer se vocês tiverem todo o material. Não precisa sair para comprar nada, nem pode ficar saindo, né? Então, fiquem tranquilos, tá bom? Vamos lá, então. Filtrando água suja. Prepare-se para separar uma mistura heterogênea de sólido com líquido, né? Aqui ele tá dando o material e aqui tem um desenho ao lado de como vai ficar isso depois de montado. É com garrafa PET, né? Então, vamos lá. Aqui ele tá pedindo para cortar a garrafa, né, de forma que ela seja dividida ali um pouquinho acima da metade, né? Virar a parte superior para baixo e encaixar do jeito que está aí na imagem, certo? Depois, nessa partezinha virada aí para cima, vocês vão colocar o material na sequência. Primeiro o algodão, do jeito que está aí. Primeiro o algodão, depois uma areia bem fininha, quase aquela areia de praia bem fininha. Depois aquela areia grossa, tá? É página 14, Júlia. E depois pedrinhas, pedregulho em cima, tá? A colher, ela pode ser usada para colocar esses materiais, menos o algodão que você encaixa com a mão, tá? Aí depois, você vai despejar a mistura, a água suja ali, para ver como acontece a filtração, tá? Então, você vai jogar uma água suja, né? Essa água suja pode ser uma mistura de terra com pedacinhos de folha, tá? Você mesmo prepara, faz lá uma água com terra, com pedacinhos de coisas dentro, tá? E joga, tá certo? Lembrando que o descarte, a parte líquida pode ser colocada diretamente na pia, a parte sólida não. A parte sólida você tem que colocar na lixeira. É muito importante quando a gente vai para o laboratório fazer qualquer coisa, e agora o laboratório de vocês deve ser a própria cozinha, né? Cozinha, lavanderia, varanda, enfim. Sempre muito cuidado com o descarte dos materiais, tá bom? Bom, aí o que você vai observar? Você vai jogar água suja. Tudo aquilo que está sujando a água vai ficando retido nessas camadas, nesses materiais aí que vocês colocaram. O pedregulho, areia grossa, areia fina, o algodão, né? Depois, o que vai passar? O que vai chegar lá embaixo? Uma água mais limpa. Essa água seria mais ou menos a filtração. Mas essa água que aparentemente está limpa, ela pode ser bebida? Não, não pode. Por quê? Porque ela está aparentemente limpa. Mas se ela tiver algum micro-organismo e a gente não vai enxergar, isso pode nos causar algum problema de saúde. Então, a água aparentemente está limpa, mas ela não pode ser usada para beber. Para beber somente a água filtrada, água tratada, filtrada, tá bom? Essa filtração é uma filtração muito simples, né? Não é uma filtração para micro-organismos, ok? Bom, vamos lá. Conclusão, letra A. O líquido passa rapidamente pelo conjunto de pedregulhos, areia e algodão. Bom,
Pessoal, depende muito do que vocês colocaram nessa água suja, mas ela não deve passar tão rapidamente. Se ela passar muito rápido, é porque não tá filtrando nada, tá? Então, a ideia é que vocês respondam que não, porque aqueles pedacinhos de coisas que vocês puseram na água, demora pra água passar, tá certo? Quanto mais tempo a água demorar pra passar, maior, mais eficiente vai ser essa filtração, tá? Ô Laura, se você tá sem internet, se tá caindo, se você não conseguir pegar a explicação, depois você acessa a gravação da aula, tá? A aula tá sendo gravada, tá bom? Letra B. A cor das gotas do líquido é igual ou diferente à da mistura inicial. E por quê? Gente, tem que ser diferente, porque na hora que você joga água suja, ela tem uma cor. Depois que ela é filtrada, ela tem uma ou um outro aspecto, ela vai estar bem mais clarinha, tá certo? Então, a mistura, ela é toda separada. Então, a cor, ela tem que ser diferente da inicial, tá bom? Letra C. Deixa eu ver, Lucas... Tá travando o vídeo? Às vezes é algum probleminha de conexão, né? Aí é bom vocês... ou você sai e entra de novo, ou então depois pega a aula gravada. Fala. Deixa eu te ver. Tá captando o negócio do Matheus aqui na minha frente. Tá escrito, tá com uma bolinha e tá o MA. Ah, tá o contato lá dele. Tá. Bom, quem não conseguir pegar, pessoal, pega depois na aula gravada lá no YouTube, tá bom? Bom, pra mim tá normal. Tá, então é o problema da conexão deles. Vamos voltar aqui, pessoal? Vamos lá. Pra mim também tá normal. Tá ótimo. Quem não conseguir, depois pega, tá? Vamos lá. Letra C. O líquido obtido pode ser consumido? Justifique sua resposta. Eu já expliquei que não. Porque os micro-organismos que podem estar na água, eles não são vistos ao olho nu, né? Então, quando você filtra através de filtro em casa, que retém micro-organismos, tudo bem. Mas essa filtração é uma filtração, assim, muito simples. É só para tirar as partículas maiores da água, tá bom? Então, essa água não pode ser consumida, bebida, tá bom? Então, vamos lá. O conjunto algodão, areia e pedregulhos age como um filtro, pois permite a passagem da água na fase líquida e retém a terra e as folhas, fase sólida. A água da torneira, que em geral vem dos rios ou lagos, também é separada por enormes filtros de areia. Tudo bem, pessoal, com esse experimento? É um experimento muito simples que mostra a separação dessa mistura dessa água suja, fazendo com que o sólido fique retido e passe o líquido, a água limpa. Essa água não é potável, não pode ser bebida, tá bom? Pessoal, eu vou pedir uma gentileza para vocês... Escrevam no chat somente dúvidas que vocês tenham ou abram o microfone e perguntem, tá? Porque senão eu fico toda hora olhando ali no chat, tá? Então, assim, falei várias vezes já, como a aula está sendo gravada, quem não conseguir, se o vídeo travar, tiver qualquer problema, depois acessa essa gravação pelo YouTube, tá bom? Então, vamos lá. Agora, vocês vão para a página 17. Separação de mistura homogênea, sal e água. Reaparecimento do sal. Desta vez, vamos separar uma mistura homogênea, sólido, líquido. Então, aqui está pedindo para pegar um copo, uma colher, água morna, um pratinho raso, né? Um pires e sal. Tudo isso a gente tem em casa, então é tranquilo. Coloque água morna até encher 1/3 do copo. Adicione 1 colher de sal ao copo com água. Vejam que vocês estão colocando bastante sal,
tá? É, quem tá digitando tem alguma dúvida? Raul, tá digitando, é dúvida? Alguma dúvida? Deixa eu esperar um pouquinho para entrar a mensagem. Ah, tá. Não, não vale nota. Por enquanto, é só vocês realizarem o experimento para vocês fixarem isso, né? Para ficar mais fácil de vocês entenderem o processo. Mas, por enquanto, não está valendo nota. Depois vai ter um momento que a gente vai fazer algumas coisas valendo nota. E aí eu aviso vocês, tá bom? Então, vamos lá. Misture os componentes até que ocorra a completa dissolução do sal na água. Despeje a solução salina num prato raso ou pires. Coloque o prato próximo a uma janela ou em um lugar quente e arejado. Observe o que ocorre nos próximos 3 dias. Dependendo de quando vocês fizeram o experimento, não deu tempo de vocês esperarem, né, esses 3 dias, né? Toda mistura homogênea é uma solução, né? Então, nós podemos dizer que solução é um sistema homogêneo que contém mais do que uma substância. Isso eu expliquei na videoaula de vocês, tá bom? Bom, depois desse tempo que vocês deixaram essa água com bastante sal próximo a um local onde ela pudesse evaporar, o que há no prato? Gente, se houve realmente sol, calor e a água do pires evaporou, o que é que ficou no prato? Somente o sal, né? É o que acontece nas salinas, aqueles locais que represam a água do mar. A água, o H2O, evapora e o sal, que é o soluto, ele fica ali, lá no local. Tá? Então, após esse tempo, né, há somente o sal sólido no prato. B, o que ocorreu com a água? Evaporou pela ação do calor, tá? Por isso que é importante que você mantenha num local onde possa evaporar. Se você guardar dentro de um armário, esse pires com água não vai evaporar. Precisa pegar sol ou então pelo menos o calor, né? Para que seja feita essa evaporação. Tudo bem, gente, com esses 2 experimentos? Mesmo os alunos que não conseguiram pegar os experimentos e fazer, né? Deu para entender agora na correção? Tudo certinho? Nenhuma dúvida? Perfeito. Bom, agora vocês têm um roteiro de estudos que eu deixei para vocês para hoje, né? Que é para vocês fazerem as páginas 32 e 33, exercício 1 ao 8. Somente esses daí, né? Que é a hora de estudo. Eu já fiz tudo, professor. Perfeito. Quem já fez, tudo bem. Quem não fez, vai fazer, tá? Eu fiz 32. Isso. Vocês vão fazer do exercício 1 ao 8, porque o restante tem a ver com o conteúdo que vocês estão tendo essa semana. Tudo bem, gente? Eu vou encerrar a gravação. Se alguém tiver alguma dúvida, aí eu tiro a dúvida, tá? Deixa eu só encerrar aqui.